Olá pessoal, bem-vindos de volta ao canal. Somos a TNG Duo, músicos Pronantes. Estamos aqui no Uruguai para uma bodas, casal Pablo e Alejandra. Esta paisagem Bem mais ou menos, ó. O evento está começando. o pessoal está chegando. Aqui se chama Alpinar, a cerca de Montevideo, Carrasco, aeroporto. Procura lá nas redes sociais pelo Por Deus Resto Pub. Muito bonito. O noivo tá lá, ó. Ó. Então, gente, a próxima semana vamos a Santa Catarina, Blumenau, no Festival Brasileiro da Cerveja. Amanhã mesmo deixamos esse país, que é tudo em peso e dólar, é um peso no bolso. E vamos lá pro Brasil, que é um peso irreal. Um pouco mais leve, Um pouquinho. mas o bom é que a gente recebe em dólar aqui, né? Até logo! Até logo. Curte a gente lá no Facebook e Instagram também. TNG Duo.